Hoje em Brasil Metaverso, nós vamos acompanhar a AMG Cup, aqui no Autódromo de Interlagos, onde a MetaTrace está patrocinando algumas modalidades. Vamos acompanhar! Nós vamos conversar um pouquinho com o Douglas Costa. Nós estamos aqui no Campeonato Paulista. Douglas, é um prazer conversar com você. Conta um pouquinho pra gente sobre a corrida, sobre a sua modalidade. Bom, prazer é todo meu. Satisfação em ter vocês aqui. Pessoal da MetaTrace. A modalidade é maravilhosa, é um sonho, né? Eu estar correndo nessa fórmula. A Fórmula Joy, ela já não é mais uma fórmula de entrada. Ela já é uma fórmula aí que ela já é um segundo passo do automobilismo, né? A gente sempre inicia na race, aí depois de um ano você automaticamente passa para uma categoria um pouco mais elitizada, vamos dizer. Então a Joy já é essa categoria. Então eu tô fazendo a minha estreia esse ano aqui. Aqui eu corro na categoria novatos. Hoje, na corrida 1, a gente já pegou um P6 na categoria. Agora à tarde tem a corrida 2. Vamos ver, estamos com expectativa aí de pegar um P3, P4. Vamos ver. Maravilha, gente. Vamos torcer muito, né? Agora conta pra gente, Douglas, sobre essa integração, essa fusão com a MetaTrace. Como é que tá sendo pra você esse patrocínio? Olha, muito bacana. Eu fiquei muito feliz de conhecer o pessoal da MetaTrace, né? Acho que realmente é uma empresa moderna, uma empresa jovem. Eu curto muito NFTs, então acho que tem tudo a ver com o que eu também gosto, né? Como piloto, como pessoa. É uma empresa que eu acredito muito. Eu acredito muito em criptomoedas também. Então, assim, eu acho que é algo que vem realmente para revolucionar o nosso futuro. A gente não vai conseguir fugir disso, né? E eu tô muito feliz. Assim, realmente é uma empresa sólida, uma empresa bacana. Vocês estão aqui hoje, né? Então, vocês não estão para brincadeira. E eu também não. Então, eu acredito que vai ser uma fusão de duas empresas que querem voar, né? É a grande fusão de sucesso. MetaTrace com o Douglas Costa. Gente, vamos conhecer esse carro maravilhoso, essa Mercedes. Vamos conhecer ela por dentro. Uau! Gente, uma loucura, nunca imaginei, olha só. Olha o banco. Justamente o banco que a galera gamer usa. A origem é das corridas de carro. Viraram as cadeiras gamer. Agora nós vamos conversar um pouquinho com o Guilherme Monteiro. Ele é representante no Brasil da MetaTrace. Guilherme, é um prazer conversar com você. Explica um pouquinho pra gente como é que é a relação, né, a integração da MetaTrace com as corridas de carro. Perfeito, um prazer estar aqui também. É um dia muito especial para o MetaTrace. Estamos hoje patrocinando 3 eventos de automobilismo aqui em São Paulo, no Autódromo de Interlagos. São 3 categorias muito especiais, sendo uma delas a AMG Cup, da Mercedes-Benz. Bem, MetaTrace tem tudo a ver com carro, como acho que a maioria das pessoas já sabem. E é muito legal estar presente num evento presencial, né? O mundo passou por uma pandemia, né? Geralmente pessoas que jogam acabam jogando muito de casa. E a gente tem uma proposta diferente. A gente quer que as pessoas curtam a vida, saiam de casa, usem o jogo para isso também como parte do estímulo. E é incrível estar nesse lugar. Para mim também é uma novidade estar nesse meio. Tantos carros incríveis, pilotos para todos os lados. Durante esse fim de semana passaram 25 mil pessoas pelo evento, então também é muito importante para nós como empresa. E é uma amostra também que estamos aqui no Brasil para ficar, né? É uma amostra do nosso investimento no país, que é um dos principais países do mundo para a MetaTrace. Muito bacana, gente. Agora conta um pouquinho para a gente sobre esse aplicativo de carros, né? Que também que tem uma coleção de NFTs de carros que a MetaTrace está lançando aqui no Brasil. Perfeito. Bem, nosso aplicativo, ele faz a mistura, ele junta o mundo virtual com o mundo real, né? Então a gente incentiva pessoas a curtirem suas vidas, andarem por aí, se transportarem por aí, pode ser no seu carro, pode ser na sua bicicleta, no ônibus ou até no Uber. Contanto que você se mexa, você saia do lugar e vá curtir sua vida em diferentes lugares da cidade, você ganha criptomoedas com isso, né? E a partir do momento que você ganha criptomoedas, você pode usar elas também para equipar o seu próprio carro,
quando eu falo de carro, é que para usar o aplicativo, você tem um carro NFT. E o carro tem várias características diferentes. Muito, muito legal, bem personalizado. Então, é realmente uma experiência bem legal, onde você realmente, do seu celular, não precisa de mais nada além disso, a não ser o carro NFT. Você consegue realmente ter bastante diversão. E não é só corrida, né? Aqui é algo especial para a gente é muito ligado a carro, sim, com certeza. Mas não depende só de carro, não. Basta se mover que você está ganhando criptomoedas já. Obrigada, Guilherme. Perfeito, gente. Vamos acompanhar aqui um pouquinho do campeonato e saber um pouco mais sobre como está sendo essa corrida maravilhosa. Douglas, conta pra gente sobre a emoção agora da saída da corrida, como é que você tá se sentindo? Ah, cansado. Só que você perde um quilo em cada corrida. Mas a corrida foi boa, eu tive um toque, eu rodei, né? Ainda assim deu para buscar um pouco do pelotão. Eu cheguei a ficar em último na categoria, consegui ainda buscar um P5 na categoria. Tô feliz com o resultado, acho que o carro entregou o que tinha que entregar, eu dei o meu melhor também. Tô muito feliz, acho que o resultado tá satisfatório por tudo que aconteceu na corrida. Muito bom, gente, muita emoção. Nós vamos conversar um pouquinho com o Daniel Cariucci, da Ribos. Daniel, é um grande prazer encontrar você aqui hoje. Conta um pouquinho pra gente sobre o trabalho da Ribos. Prazer é o meu, Isabela. Prazer estar aqui, né? Hoje aqui em Interlagos. Uma feliz coincidência, né? Quando nos encontramos aqui. A Ribos, para quem não sabe, ela é um token de utilidade do setor imobiliário. Então hoje nós, no próximo... Vou contar um spoiler aqui, né? Mas nas próximas semanas nós estaremos sendo listados no mercado Bitcoin, que é uma das maiores corretoras da América Latina. A Ribos, ela é um token de utilidade voltado ao setor imobiliário. Então nós estamos expandindo as operações. E eu convido quem está assistindo a conhecer um pouco mais sobre o nosso ecossistema e você que é incorporador e você também que é investidor do setor imobiliário a conhecer e entender um pouco mais sobre a tokenização imobiliária. Nós da Ribos teremos o maior prazer de explicar e contextualizar um pouco a vocês e apresentar o criptoverso, né? O setor imobiliário, ele é um setor que demorou um pouco para avançar no setor de tecnologia, mas a Ribos ela traz isso, mais tecnologia Web3 para você que é do setor imobiliário e para você que é investidor, que quer conhecer um pouco mais, siga nossas redes sociais e acesse nosso site. Perfeito! E conta pra mim, tem um piloto aqui hoje que também é da Ribos. Ele é um parceiro nosso, o Marcelo, também tá correndo aqui agora nesse momento. Então tivemos até um susto ali, achei que fosse ele quando teve uma batida ali, mas graças a Deus não é. Tá fazendo uma participação na corrida aqui bem legal. E aí nós estamos avançando em patrocínio, exposição da marca aqui via nacional. Até porque é necessário, nós entendemos que eventos como esse tornam a marca um pouco mais conhecida para um público que não é o público Web3. E a Ribos ela se coloca justamente nesse local, trazer pessoas que não são do Web3 para conhecer um pouco mais sobre a Web3, né? Maravilha, muito obrigada, Daniel. Que feliz coincidência, gente. Brasil Metaverso fica por aqui e até semana que vem. E agora nós vamos acompanhar Bodgun com o nosso Meta 3 Show. Podcast. Olá amigos, Bogdan aqui com mais uma edição de Notícias Hypadas. E hoje, como sempre, vamos conversar sobre as notícias mais interessantes do mundo das criptomoedas, metaversos, NFTs, inteligência artificial e tecnologias. Sem muitas delongas, partiu! Elon Musk recomenda reduzir expectativas com Dogecoin. Em seu Twitter, o bilionário recomendou aos investidores que reduzissem as expectativas para o meme coin e que não depositassem todos os recursos na criptomoeda. Depois da mensagem, a criptomoeda desabou. No entanto, há um mês o Dogecoin se transformou em logo do Twitter, o que fez a moeda crescer. Eu tenho a impressão que Elon Musk vendeu as suas moedas enquanto estavam em alta no mês passado e agora está baixando o preço para comprar mais. Vamos ver ainda, mas eu imagino que em mais um mês novas postagens serão publicadas sobre como o Dogecoin é revolucionário e representa o futuro.
A China lança um metaverso estatal. Esta já é a terceira notícia sobre a China, onde os metaversos estão recebendo investimentos. Não sei exatamente, mas já devem ser dezenas de metaversos no país. E mais uma vez o dinheiro fluiu e está sendo investido em criação e estudo de universos digitais, segundo a notícia. Segundo Bill Gates, inteligência artificial pode acabar com Google e Amazon. Em breve, um grande número de chatbots deve ser lançado. Talvez não agora, mas nos próximos 2 anos com certeza. E cada um terá o seu. Ele vai se adaptar a você, você vai conversar muito com ele. E não fará muito mais sentido entrar no Google, fazer buscas na internet em geral. Será muito mais simples e confortável acessar o bot através do Telegram, WhatsApp ou um aplicativo qualquer. Para perguntas, por exemplo, onde é possível comprar café na minha cidade. E a inteligência artificial vai analisar uma imensa quantidade de informação e comentários e em alguns segundos vai apresentar uma resposta relevante. Não sei como vocês, mas eu reparei que o Google ultimamente é propaganda pura. São artigos promovidos ou artigos pagos, enfim, tráfego promovido é demasiado. As primeiras páginas de pesquisa ficam repletas de links comerciais. E muito tempo é gasto para encontrar comentários ou para processar toda essa informação. Ou, por exemplo, a Amazon. Em vez de ficar fazendo scrolling infinito por milhões de produtos, e lá realmente são milhões de produtos, com novos produtos surgindo todos os dias, você pode pedir para a inteligência artificial procurar por uma TV com determinado tipo de comentário sobre ela, com prazo de entrega determinado e preço também. E essa grande quantidade de informação será analisada e uma resposta relevante será apresentada. Por isso eu concordo com Bill Gates. Vamos aguardar esse futuro maravilhoso. Adobe Firefly, inteligência artificial generativa, é integrada no Photoshop e permite acrescentar ou apagar imagens. Uma nova inteligência artificial é implementada no Photoshop e essa é mais uma pequena revolução. Imagine só, você quer mudar a cor do céu para ter um efeito surrealista ou de anime. Então você escreve para a inteligência artificial do Photoshop pedindo esse tipo de mudança. E como num passe de varinha mágica, você tem um céu surrealista. O diretor-geral da corretora FTX quer lançar o FTX 2.0. No ano passado aconteceu uma situação muito desagradável. A FTX faliu e o seu diretor e proprietário Sam foi processado. Os investidores perderam bilhões de dólares, simplesmente entraram um dia na corretora e o dinheiro estava bloqueado. Graças a essa situação, todas as criptomoedas caíram muito e ainda se recuperam dessa queda. Mas o interessante é que o diretor-geral da empresa, que faliu, agora está fazendo um novo lançamento. Não se trata do dono, o Sam, que está sendo julgado, mas de um outro funcionário da empresa. Segundo a sua lógica, aconteceu algo ruim, as pessoas perderam muito dinheiro, mas o mais importante é que ele sabe construir grandes empresas. Por isso, a proposta é investir mais uma vez para construir uma empresa gigante que, dessa vez, quem sabe não vai falir. Mas se falir, alguns investidores terão ganhado dinheiro. Isso que é capitalismo selvagem. A Amazon libera a compra de bebidas alcoólicas através do sistema que escaneia palmas das mãos para confirmar a idade. O sistema de pagamento Amazon One anunciou uma nova funcionalidade. Agora você poderá confirmar a sua identidade no site da empresa, informar os seus dados pessoais, fotos dos documentos e escanear a palma da sua mão. Depois disso, você poderá ir para a loja da empresa, escanear a sua palma e provar que você possui mais de 21 anos. Eu ainda acho mais fácil mostrar a identidade. Enquanto isso, o nosso jogo MetaTrace segue em desenvolvimento a todo vapor. Estamos desenvolvendo um jogo baseado no mapa real do mundo. O seu personagem se move pelo mapa 3D. E para que isso aconteça, você também precisa se locomover pelas ruas. Assim, motivamos as pessoas a sair de suas casas, dar um passeio no parque. No mapa, você pode encontrar diversos artefatos, bônus, criptomoedas, NFTs e outras vantagens. O mais importante é que exatamente neste momento estamos desenvolvendo a nossa coleção de avatares. Eles terão um toque surrealista, alguns serão mais realistas, serão de diversas etnias e em breve poderemos apresentar a coleção completa. Você pode adquirir um avatar quando o jogo for lançado, o que será no próximo trimestre. E você poderá trocar o seu avatar durante o jogo. E esse avatar, por exemplo, todo em vidro ou com um ovo na cabeça, também estará se movendo pelo mapa do jogo. Meta3.me
Jogue na realidade. Bing se tornou o buscador mais popular na China depois da integração com o ChatGPT. O Bing ultrapassou o Baidu, um sistema de busca chinês. O Bing pertence à Microsoft e agora é líder em quantidade de usuários no país, ocupando 34% do mercado chinês. Mais de 1 bilhão de pessoas vivem na China, então é uma quantidade impressionante de usuários. Para onde está olhando o governo chinês? Como assim um sistema de busca dos Estados Unidos está ultrapassando o chinês? Será que ele será bloqueado? E por que essa popularidade toda? Em primeiro lugar, porque uma inteligência artificial foi integrada ao sistema, o ChatGPT-4. E hoje, no Bing, não é mais como no Google. Em vez de navegar por páginas e páginas de propaganda, você encontra informações relevantes. Em função disso, a popularidade cresce. Engenheiro cria calças inteligentes que informam quando a braguilha está aberta. Esse engenheiro provavelmente está com muito tempo livre para pensar em ideias interessantes assim. Enfim, ele integrou um chip na braguilha da calça e uma faixa magnética. Quando a braguilha fica aberta por um determinado tempo, uma notificação é enviada para o telefone, algo como: amigão, olha para baixo. Isso permite, segundo o texto da notícia, evitar situações constrangedoras. Mais uma invenção inútil que vamos esquecer daqui uma semana. A Uber liberará viagens em robotáxis da Waymo em seu aplicativo. A Uber e Waymo eram concorrentes, pois as duas desenvolviam projetos de carros autônomos, sem motoristas. Mas o negócio principal da Uber sempre foi ser um agregador de serviços de táxi, já a Waymo sempre se focou em desenvolver táxis autônomos. E agora as empresas firmaram uma parceria, não são mais rivais. A Uber aumentou ainda mais o seu monopólio. Em breve, será possível chamar um táxi sem um motorista que já foi empresário um dia e que tem muitas histórias interessantes para contar. A NVIDIA apresentou o relatório de faturamento em um ano de demanda crescente por chips para inteligência artificial. A NVIDIA anunciou faturamento recorde no primeiro trimestre deste ano. O resultado estaria relacionado com o avanço das inteligências artificiais. Há 2 anos atrás, as empresas de mineração de criptomoedas fizeram os preços das placas de vídeo dispararem. Na época, todos rezavam pelo fim da era da mineração para poder comprar as placas para seus PCs gamers ou equipamentos de trabalho por um preço normal. Mas eis que surge a nova moda por inteligência artificial. Qual será a próxima tendência a aumentar os preços das placas de vídeo? Binance anuncia a possibilidade de crédito com NFTs. Há 2 semanas, contamos que o Marketplace Blur criou uma funcionalidade semelhante. Agora é a vez da Binance. Binance é a corretora de criptomoedas mais popular do mundo. Ela domina em torno de 50% do mercado e dificilmente será desbancada. E agora ela apresenta um novo produto, bem útil. Por exemplo, você tem um NFT do macaco, que hoje custa $100 mil, mas você não quer vender, mas você precisa de dinheiro, só até amanhã mesmo, uns $50 mil para cobrir algumas despesas. Então você acessa a Binance, faz uma solicitação, eles avaliam o NFT e liberam um crédito no valor de até 60% do seu NFT. Eventualmente você paga o crédito. E as taxas de crédito são praticamente ideais, 3,39%. Amigos, por hoje é só. Mais uma edição de Notícias Hypadas chegou ao fim. Fiquem conosco e nós veremos em uma semana, no próximo sábado. Este foi Bogdan, por hoje é só. Tchau! Trace Podcast.